fala sobre o skate feminino das crianças. Salve, rapaziada, Skate Feed. Primeiramente, feliz dia das crianças. Roosevelt feriado, possível de andar, pior ideia que eu tive. Vir pra cá, mas a gente tem que filmar, fazer Skate Feed pra vocês. Segundamente, falar pra vocês que a gente tá lá no TikTok, aplicativo de vídeos na horizontal. A gente já falou anteriormente aqui pra vocês, a gente tá soltando vídeos exclusivos lá, inclusive de hoje. Estamos soltando um, então vai lá e confere. Se você não tem, link tá aqui na descrição do vídeo. Rapaziada, lembra que eu falei do Element Peace, último projeto de vídeos da Element? Eles lançaram agora, estão fazendo tour pelo mundo. E eu tenho novidades para falar essa semana sobre Element Peace aqui no Brasil. Então fica de olho nas redes sociais sobre skate. Fica de olho. Saiu lá no Gold Channel, canal da Grazi Oliveira, canal que é todo voltado pro skate feminino, muito da hora. Saiu a parte da Ligiane Xuxinha, saiu Xuxine o nome da parte. Ela que tá morando em Barcelona agora. Grazi foi pra lá pra produzir o vídeo ficou muito naipe. Não deixe de conferir, tá lá no canal e o link tá aqui na descrição do vídeo. Xuxine! Meu sonho é saber da Wally. Vocês viram? Vocês provavelmente devem ter visto que alguém postou. Corey Glick, parte da Foundation, saiu lá na Thrasher no site, não no canal, no YouTube. Cara da Wally 270, Sweet Blunt, muito perfeito. Se você não viu, ainda tá saindo as partes do Foundation lá na Thrasher. Então vai lá e confere. É isso, rapaziada. Foi o Skate Feed de hoje, canal sobre skate. Feliz Dia das Crianças a todos, não esqueça. Lá no nosso Instagram tá rolando uma promo de Dia das Crianças, Element Kalani e sobre skate. Vai lá e confere, não deixe de conferir e participar para garantir o seu kit. Valeu, vou tentar aqui o olhozinho. Não sei.